Salve moçada, sejam todos muito bem-vindos no nosso canal Goiás Acessórios, diretamente do coração do Brasil, para todos vocês que são apaixonados por carros. Mas antes de começar o vídeo, já vou pedir aqui a solicitação da sua inscrição, daquele like que é tão importantíssimo nesse momento. Lembrando que o nosso canal foi hackeado, estamos aqui com um novo canal, fazendo esse procedimento de vídeos para vocês que são apaixonados por picapes, por carros prêmios. Nosso canal é pouco inscrito, mas muito visualizado. Então daí dá para tirar uma ideia e visualizar e pensar no sucesso o qual a Goiás Acessórios atinge no Goiás, no Brasil e no mundo. E bora pro vídeo, gente. Toyota Hilux de um grande amigo meu, clientaço, o qual acreditou na Goiás Acessórios, que entregou para ele o quê? Credibilidade. Cliente amigo comprou essa caminhonete exclusivamente para fazer um projeto aqui na Goiás Acessórios. Pagou 355 mil na Hilux SRX, embarcou de Salvador direto para Goiânia, Goiás Acessórios, para fazer o que? Um requinte na sua máquina, deixar ela mais robusta, mais encorpada. Por quê, gente? A realização pessoal, como sempre digo, não tem preço. A satisfação de você usar algo que é seu e unicamente seu, isso é demais e muito emocionante. Isaac, então fala para mim o que foi feito nessa caminhonete, sem mais delongas, gente, começando pela frontal da Bruta aqui, ó, nós fizemos o que? Um chrome delete. Removemos as peças cromadas da caminhonete, fizemos essa personalização na cor do veículo. Lembrando aquele vídeo que nós temos aí atrás, vamos deixar no card acima, de uma Hilux branca, gringa, o qual foi feito um procedimento desse delete chrome na cor do veículo. Pacote, como se diz, né? Night Edition. Foi feito esse procedimento, mascaramento no farol. Farol da Brutona, ele é todo cromado, que é SRX. Nós fizemos aqui a aplicação do PPF Fumê em cima do farol para proteger esse belo par de olhos, né? Lembrando que um farol desse aí, hoje original, ele custa na casa de 9 mil cada. Então, além da estética ficar mais harmoniosa, mais bonita, mais envolvente, também com proteção, que essa é a intenção. Você ter um carro único, bonito, diferenciado, mas também usável, né? E bem protegido. E o que nós podemos fazer por você, nós vamos fazer sem fronteiras, porque você é o mais importante aqui dentro dessa página. É isso mesmo, nós estamos trabalhando aqui fazendo isso por vocês, nossos inscritos, e mando um beijo, um abraço para os novos inscritos que já entraram aí, foram fazendo as suas inscrições. Obrigado de coração. O nosso canal que foi hackeado era um dos maiores na América Latina, mas estamos trabalhando aqui para trazê-lo de volta, e se não chegar, esse aqui nós já está colocando para atacar mesmo, moçada. Olha só o detalhe do requinte. Pneu BF Goodrich. Se a gente parar para observar, aqui foi instalado uma programação, instalado um kit com exclusividade e com qualidade. Esse pneu americano, falou que é off-road, não tem pneu melhor no mundo. BF Goodrich, numa versão AT KO2, que entrega uma configuração muito bacana. É um veículo que fica usável na estrada de chão e também no asfalto. Isaac, mas essas caminhonetonas, o cliente usa muito aí na estrada de chão. Gente, isso aqui a maioria é para rodar no asfalto, mas aqui está pronta para qualquer obstáculo. O que você precisar, sua caminhonete vai estar pronta. E quem não gosta, né, de uma caminhonetona, pelo menos nós brasileiros aqui, eu mesmo sou apaixonado por picapes. É sonho de criança, realidade de adulto, depois de muito trabalho, esforço, dedicação. Roda gringa. Olha só que roda, gente. Fio contra, é uma roda americana lindíssima. Opa, olha o material que ia ficando para trás aqui, ó. Balança superior Pro Defender. Ela conectou, substituímos aqui a balança, entregando o quê? Mais cárcere para a caminhonete. Foi instalada uma suspensão também da Offshocks, parabéns à equipe. Foi instalado esse kit de suspensão, e quando instala o kit de suspensão, a balança original, ela força um pouco o cárcere da caminhonete, limitando que dê aqui um alinhamento, um cárcere correto. Então esse produto, ele é para ser conectado na caminhonete que tem um lift de suspensão, entregando aqui qualidade e durabilidade, né? Porque a gente tem que fazer um projeto que vai ser durável. Então essa balança já está instalada, os amortecedores também com lift, conectou em formato plug and play. Amortecedor já conectado em 2 polegadas, essa rodaça que é lindíssima, né? Marca Fio, é estourada de venda nos Estados Unidos e está aqui encorpado nessa máquina. Delete Chrome também nos retrovisores, nas maçanetas, e olha o detalhe, tem seta sequencial, viu? Retrovisor com seta sequencial, olha que lindo, que luxo, acabamento, praticidade, estribo elétrico.
conectado em formato plug and play, que interior bonito, né? Pode conferir, a máquina é zero, JBL soleira de porta, olha só que detalhe lindo, perfeito, é demais, né? Tem uma caminhonete assim que é só sua, é uma representação, como eu sempre digo, né? O veículo, ela é uma representação de quem somos nós e como nós agimos com as coisas. Então, por isso que a gente tem que ter e gostar de um carro limpo, organizado, arrumadinho, tudo estruturado e requintado, né? Aqui está uma caminhonete que tem requinte, que tem paixão. Foi instalado essa máquina, né? Estribão topíssimo, plug and play. O cliente não economizou em sua instalação. Isaac, eu quero algo diferenciado. Deixa comigo, meu patrão, que esse é o carro-chefe da Goiás Acessórios. Fazer algo diferenciado para seus clientes, seus amigos e para vocês que assistem aqui, como tem sonhos. É claro que as coisas não acontecem de dia, do dia para a noite. Mas se você programar e colocar o seu sonho como objetivo, você vai alcançar. Muitos dos nossos clientes nos relatam, Isaac, eu tinha um sonho de equipar uma caminhonete aí. Meu amigo, vai planejando, vai organizando. Quando é fé, tá tudo acontecendo e o projetão tá saindo aqui de dentro da Goiás. E o sol hoje tá rachando, o sol tá escorrendo, mas nós vamos fazer o vídeo assim mesmo. Capota elétrica, gente, olha só. Que detalhe, que bacana. Capota elétrica, instalado na Brutona. Feita em alumínio de aviação. Olha só, que produto top, fantástico. Um produto bem resistente, produzido pela Queco. Aqui tem 91 quilos de pura energia e saúde, né? E satisfação em cima dessa capota elétrica. O produto funciona perfeitamente, gente. Então tem que ter qualidade. Para entrar dentro da Goiás, fornecedor, para entrar aqui, tem que ter qualidade. Vocês que nos acompanham aí. Se tem proposta de qualidade, pula para Goiás, que é sucesso, gente. Então arrocha, faz a inscrição, manda para o amigo, compartilha. Se você tem também um carro prêmio, Goiás Acessórios, especializado nesses projetos, né, de caminhonetes. Mas se você também tem um carro prêmio, nós zelamos do seu carro prêmio para você, tá bom? Goiás Acessórios, obrigado a todos que fizeram a inscrição. Um beijo, um abraço no coração, tá? Sejam todos muito bem-vindos. E Deus é a nossa força e a nossa luz. Ele que tem nos iluminado, nos abençoado. Se a gente observar sem palavras, a credibilidade nossa aqui é grande. Temos mais de 2 milhões de veículos aqui dentro desse vídeo para você. Um beijo, um abraço. Goiás Acessórios.